Partiu. Bora. Rapaz, eu acho que os caras tá do outro lado, hein? É. Vou meter a cara em cima não, vou dar a volta aqui. Aí a gente aparece lá em cima, vira queijo. A boca do lobo. Ou os caras vêm de baixo nas nossas costas, né? É, dá uma rodada aqui. Peraí que tô chegando aí. Assinatura de calor, nada. Só lá embaixo. Onde? Assinatura de calor só lá embaixo, na próxima cidade. Acho que vão ter que subir a favela mesmo, né? Cara, tá lá em cima, hein? Nada ainda. Opa, de mim aqui. Contact sniper. Tá aqui, ó, minha direita aqui, Larro. Copiado. Opa. Morreu não. Foi. Rápido aqui, hein? E aqui é rápido. Dá mais uma olhada aí, pode ter mais alguém. É, tem. Escutei voz. É, eu acho que era o que se rendeu aqui. Tem uma exclamação aí perto de você. É, aqui foi dominado já.
got an enemy. Unknown contact. 800 meters northeast.